Vamos lá, galera, videoaula, mestre dos hackers. Carregador aí parou, né? Para você não jogar fora, vai comprar um multímetro, escala de corrente contínua, bota no 20 aqui, ó. Olha que coisa interessante. A gente vai medir. Aqui tem um fio arrebentado. Isso aqui é para você recuperar o carregador, tá? Vou mostrar o problema para vocês, ó. Segurou, qualquer posição ali, a voltagem dele é 19 volts, né? Se fosse 18,5 daria 18,5. Tem que segurar a carga, tá, galera? Segurou, tá funcionando. Agora olha só, esse aqui é o plug desse mesmo carregador, tá? Está com isso aqui para não, um macete para não ficar mexendo e arrebentar o cabo, mas eu acho que não serve para nada. Aí o que você vai fazer aqui para medir o plug? Olha só, quando o plug está em curto. Aqui, ó, está aqui, medindo o plug. Tá aqui, ó, parte externa, tá segurando ali com o jacarezinho. Nós vamos fazer a medida interna dele. Lá dentro tem um ferrinho. Não tem videoaula mais mole que essa, tá, galera? Isso aqui você acha no ferro velho, esses carregadores. Olha lá, ó, não dá carga. E olha que eu cortei uma boa parte do fio pensando que o fio estava arrebentado. É o plug que está em curto, ó, galera. Então aqui você pode substituir o plug por outro, né? Aí eu vou deixar uma dica para vocês. Vamos supor que você tenha um carregador universal aí que esteja queimado, mas aí sobrou os plugs. E você não tem um plug do seu notebook, e exatamente esse aqui é o plug que você precisaria para ligar o seu notebook, né? Então aí você vai conectar um conector comum, pode ser esse, pode ser um mais aberto que esse, e você vai ligar ali, né? E você vai criar um carregador universal de voltagem única, né? O plug é universal, qualquer um vai encaixar aqui. Vou encaixar aqui para vocês verem. Ó, pronto. Você criou um carregador universal, mas só que ele não é tão universal porque a voltagem aqui vai ser sempre a mesma. No universal você troca sempre a voltagem. Se o plug for de um outro tipo de carregador universal, também dá para fazer, galera. Aqui, ó. Isso aqui é quando você tem um carregador universal aí que você acha, ou que está queimado ele, você não joga fora não. Aqui, ó, como é que ele é. Duas perninhas ali, ó. Geralmente aqui, ó, a identificação do fio é igual, ó, vermelho e branco, tá, galera? E aí você pode utilizar um carregador comum, o plug lá que você jogou fora, ou substituir por um plug que encaixe ali no teu notebook, né? Tomando sempre cuidado, porque a parte de fora é uma voltagem, a parte de dentro é outra. Ela é especificada, eu já expliquei isso aqui. Algumas pessoas falam assim, por que você explica, vai perder seus clientes? Meus clientes têm medo de tomar choque nisso aqui, tá? Eu explico porque nós estamos na era digital e não pode haver mais mistério. Aí, ó, essa identificaçãozinha aqui, ó. Você tem a parte externa ali, ó, o negativo. Vou ser bem específico aqui. O negativo, você pode ver aqui, ó, negativo está indicando para a parte da carcaça aqui, ó. Ele está envolvendo aqui aquele pontinho de dentro ali, significa esse pininho aqui, ó. Tá, galera? Que seria o positivo. Então é isso aí, galera. Fica a dica aí. Sempre um motivo, não dá choque. Voltagem muito baixa, amperagem muito baixa, voltagem muito baixa, não dá choque. Depois você vai fazer o isolamento disso tranquilamente, né? Com a fita isolante, para você não ficar aí com um negócio dando em curto. Fica a dica aí do mestre dos hackers. Tamo junto.